Vamos lá, meus amigos. Estamos de volta aqui no canal Gavião Fantástico. O Chaves com o Rei Dacker. Matheus Dacker com a número 10. Contra o time do Benfica. Benfica de vermelho. Um João Vitor que lembra o Paulo César Caju. Olha só o Rei Dacker. Veio pra cima do João Vitor. Rei Dacker número 10. É o rei. É o novo Cristiano Ronaldo. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos, JTB, vamos! João Vitor. Na trave! O goleirão pega. Belíssima intervenção do Benfica. Quase o Benfica sai. Faz o gol. O goleirão do Chaves pega. O Logan com a camisa número 1. Ele tá trabalhando muito. Boa, boa! Aqui no canal Gavião Fantástico. Talentos da bola que fazem o Brasil o país do futebol. Boa, boa. O jogo continua, meus amigos. Olha só o que vai acontecer. Cristiano Ronaldo, o novo Cristiano Ronaldo, que é o Matheus Dacker. O Henrique comprou essa filmagem aí? Essa filmagem o pai do Henrique comprou? Eu tô falando beijo dos dois, eu não tô torcendo pra ninguém não. Eu tô falando do 10 de vocês também. O João Vitor ali dentro da área. E o gol, a bola vai pra fora, tiro de meta. Benfica 0, Chaves também 0. Olha o Dacker, bateu, pegou! Pegou bem o goleirão do Benfica. Está sendo imparcial, não estou torcendo para ninguém não. Está sendo imparcial. Até que o R pagou, vou pagar o dedo. Não, mas eu falei do João Vitor do time de vocês, falei que ele também é um bom jogador. Boa! A gente tá aqui transmitindo com imparcialidade esse jogo. Tá bom, tá bom. João Vitor ali, ele que é o novo Paulo César Caju. Ele tem o estilo do Paulo César, agressivo.
Fred! O Fred pegou mal na bola, mas na segunda ele deixa no pé do Kielzer, mas aí os dois acabaram não se entendendo. João Vitor com o número 10, Theo. Isso! E chute! O time treina muito mesmo. Boa, logo, aí tá aí. Vamos marcar a chave! Chave 0, Benfica 0. O jogo continua aqui no canal Gabriel Fantástico. Benfica de vermelho, chave de amarelo e cinza. Agora marca. O melhor futebol do mundo aqui no canal Gabriel Fantástico. Vamos ver o que vai rolar. A torcida, as duas torcidas estão vendo o jogo. Benfica e Chaves, é um jogo difícil. Sequência de defesas espetacular! Ô, goleiro! Ai, não aguento, eu vou matar o André. Meu, porra! Goleiro é pica, porra! Ele não pode olhar pra você de rir, porra! Caralho! Deu uma porra! Porra! Caralho! Que nem eu vi, eu passei por trás e virei. Vai, Weber! Eu te comemorar, eu não, porra! Goleiro tem que comemorar, cara! Caralho, vai aí, tem que ter estrela! Goleiro tem que ter estrela também, pô! O goleirão do Benfica vai ser uma defesa espetacular! Oi, minha querida, boa noite! Tudo bem? Eu tô à disposição pra gravar o jogo com vocês aí! Assim que começar o jogo, aí eu já ligo a câmera! Eu que agradeço, querida! Boa sorte pra você, Aline. Mancha, eu quero um gol seu hoje, Mancha. Meus amigos, tá quanto o jogo? Tá 0-0. Benfica, cruzou, João Vitor chutou louca. Olha o de novo. Tiro de meta. Oh,
Porque tem torneio no gol? A gente vai fazer o seguinte. A gente vai pro break. Vamos pro break e voltamos já. Daqui a pouco tem mais.